começando mais um Agito na TV e hoje o programa está incrível. Vamos começar com o quadro de tarundismo e eu gostaria de saber das meninas o que elas estão achando do tarundô. Maravilhoso, eu ganho quase todas. Ah, ganha nada, ela se acha. Então é isso, gente. Vamos conferir. Mais uma semana aqui no Tarundu. Tá curtindo, Mari? Tô curtindo muito. E aqui, como são mais de 27 atividades indoor e outdoor, voltamos hoje pra mostrar novos brinquedos, novas atividades. É isso aí, não dá pra curtir tudo num dia só. E semana passada a gente teve uma competição entre as meninas. Um grupo teve que ficar de fora lavando a vidraça e comendo pão com mortadela, enquanto o seu time teve um jantar incrível, não é? Mas hoje o que vai rolar? Vai rolar um novo grupo, uma nova competição. Vamos curtir o Tarundu? Vambora, vem com a gente. Vamos nessa. Essa semana vai ficar eu, Paulinha e Silvia. Então vai pra lá, vai pra vambora, lá. Vai cadê lá. Meu grupo? Meu lá grupo, de vocês? Vambora. Grupo 1 e grupo 2. E a gente já vai começar com emoção total. Aqui tem uma tirolesa, na verdade são duas, que a soma da distância delas dá mais de 750 metros. Essa semana poderia ser o grupo laranja e o grupo preto. E o grupo preto, vamos seguir os microfones aqui. Então, Mari, escolhe uma do time de vocês para enfrentar a tirolesa. Paulinha! Ah, já vai botar tá Paulinha? Tá preparada, Paulinha? Eu tô, vamos pro ar, gosto. Você sabe que você vai ter que fazer uma conta. De lá de si. Exatamente. Que bom. Monique, agora fala pra gente, quem do seu time que vai enfrentar a tirolesa? Eu vou escolher, ela já sabe, a Ari. Ela contou pra mim que ela gosta de matemática. Isso aí. Mari, vamos então? Vamos curtir? Agito! Grande hora, eles estão preparados, equipamento tudo certinho. E agora dá uma olhadinha na mão delas, tá lá com a conta. Agora é a grande hora, vamos lá. Um, dois, três e já! Sobrou papel pra contar a história? Não, papel não existe mais. Se a gente precisar conferir alguma coisa, não vai dar pra conferir, porque não sobrou nada. E agora que todo mundo já se recompôs, está na hora da apuração pra saber quem ganhou, não é? Paulinha, qual o resultado da sua conta? É difícil de lembrar que foi desse trajeto, mas acho que era 8. E a Ariana? Eu também, eu acho que é 14. Gente, deu empate. As duas é um ponto pra cada um. As duas foram super guerreiras. Fizeram as contas certinhas lá de cima e agora a gente vai ter que fazer uma outra prova então para sair esse desempate. O desafio começa agora, a gente vai correr e pular. O trajeto eu vou fazendo algumas perguntas. Vamos lá, pergunta 1! Quantas vezes o Brasil foi campeão da Copa do Mundo? A Paulinha 1! Segunda pergunta! Quantas atividades sem lutar um gol? Você! Primeira pergunta foi quantas vezes o Brasil foi campeão da Copa do Mundo? Paulinha foi super ligeira, 5 vezes, 1 ponto para Paulinha. A segunda pergunta foi quantas atividades aproximadamente tem no Tarundu? Quem respondeu foi a Paulinha, porém eu falei aproximadamente. E a Ariana não respondeu nada? Ela não respondeu nada. Então ela aproximou. 10, 15, falei, sai chutando. Tem mais de 27 atividades. 33, 10, 15, 18. A gente dá o ponto. A Paulinha, lógico, aproximou mais. Se aproximou mais. Paulinha já conseguiu garantir o primeiro ponto para nossa equipe. Agora vamos às outras provas e para depois ganharmos um jantar, né, Paulinha? Galera, acho que vocês já estão vendo, né? O nosso próximo quadro é o bug. Agora vai ser a corrida de bug. Entra a equipe laranja e a equipe preta. Vocês vão correr aqui, as voltas em círculo, só que eu vou pegar os cones e eu vou colocar no meio do caminho para atrapalhar vocês. Ah!
Galera, estamos aqui agora no quadro do Air Games. Nós vamos vendar os olhos das nossas amigas. Vamos girar. E elas vão ter que sair atrás de quem? Do Ricardo. E ele vai correr delas, elas têm que correr atrás dele. E a primeira a pegar o Ricardo marca um ponto. Só que serão duas etapas. Primeiro a gente gira uma, primeiro vai ser a Silvia e depois vai ser a Paulinha. E no seu time, Monique, quem você vai girar primeiro? A primeira escolhida vai ser a Ariana e depois vai ser a Carol. E dessa vez a gente vai ganhar, gente. Força, meninas! Estamos aqui ao final de mais um quadro de turismo no Tarundu e dessa vez, nesse quadro, a equipe preta venceu. Mas como quem ri por último ri melhor, no placar geral tem 2-1. Ei, o laranja venceu. É isso, galera, chegamos mais ao final e agora até o próximo sábado com o Agito. A dica do Agito dessa semana é o salto de parapente da Pedra do Baú. Muita emoção em contato com a natureza. Para maiores informações, acesse www.vaivoar.com.br. Espaço Z é uma loja do grupo Toda Skinny. Possuímos modernas e sofisticadas coleções de móveis planejados para se adequar às suas necessidades. Afinal, realizar seus sonhos é nosso grande objetivo. Espaço Z. Ambientes planejados. Sabendo que vocês prepararam um prato delicioso com a chefe Débora Damin. O que, que vocês prepararam? A gente preparou um penne bem diferenciado, vocês vão adorar. Que delícia! Vamos ver se elas mandaram bem? Hoje eu, Mariane e Aniele, Fazendo cursos, me formei, parti para ser chefe mesmo de cozinha. Então hoje vai ser um penne. Vai ser um penne
Esse pene é um pouquinho menor do que os outros. Ele chama pene rigate. Débora, então é o seguinte, vamos mostrar pra galera que a gente não é de comprar molho pronto, a gente bota a mão na massa e vamos deixar as meninas botar um pouco a mão na massa também, né? E vamos começar? Enquanto uma ajuda a fazer o pesto, a outra pode cortar cebola, que vai precisar, né? E vamos precisar também cortar essa mussarela. Aos 10 anos de idade, o que você tem a dizer para essas meninas aí que já estão tudo velhas, não sabem nem cortar a cebola? Não, olha, nunca é tarde para aprender. Nunca é tarde, né? Então, dizem que se você encher a boca de água, você não chora. Quer fazer o teste? É água. Tá ótimo. Não. Pene sou eu. Mais difícil eu vou fazer, tá, gente? Mais difícil eu faço, eu juro. Dá uma mexida nessa massa. Cheiroso tá. Tá? Ó, outra coisa, faz assim, ó. O teste da água deu certo? Você esqueceu. Mas é isso que acontece. Exatamente. Te distraiu e você não chorou mais, tá vendo? Aprovadas, se elas servem para alguma coisa aqui nessa cozinha ou se serve só para comer. Não, estão aprovadíssimas. Esse toque de limão ficou muito bom, não é? Nossa, meninas, parabéns. Comam. Galera, eu quero agradecer a nossa chefe, a Débora, por ter nos ensinado a fazer esse prato maravilhoso. E também agradecer a toda a esquina da Lapa, que montou essa cozinha dos sonhos aqui em Campo do Jordão, pra gente estar aqui fazendo mais uma matéria de gastronomia. Vamos lá, gente, vamos comer. Tchau. Vamos agora. Corta pra três. Gata do Agito. Será que foi fotografada pelas lentes de Nelson Miranda? Roda o ensaio. Olá, galera. Vamos invadir os bastidores do quadro Gata do Agito e conferir como está ficando a maquiagem da Thalita e entrar aqui de fininho no quarto dela. Vamos entrar, vem comigo, vem, gente.
Oi, oi! E aí, como é que tá? Tá iniciando os trabalhos, Thalita? Já tá maquiada? Então, a gente começou agora, fez os meus cachinhos, ainda com o rosto meio branco, mas daqui a pouco eu fico bonitona. Pois é, Adriana, e aí, o que você vai usar em especial na maquiagem dela hoje? É, eu vou usar, assim, uma base mais leve, entendeu? E umas cores pra combinar com Campos do Jordão, pra destacar esse tempo frio, e pra deixar esses olhos ainda mais lindos. Logo, logo ela vai estar a gata do Egito. Olha só a neblina que tá, de repente a gente parou num lugar aqui na rua, encontramos um cenário até estranho, um hotel Mont Blanc abandonado. Vamos conferir o ensaio da Thalita. Fotografar em Campos do Jordão um cenário realmente maravilhoso, né? Mesmo com todo esse frio, né, Thalita? É, o cenário é lindo, aqui esse hotel histórico, tá bastante frio, mas... a gente aguenta, vale, né? Vale a pena o esforço. Vale a pena, com certeza. É, gente, friozinho é bom pra namorar, comer um fundi em Campos do Jordão. Agora, fotografar. E aí, Thalita, como é que tá fotografar nesse friozinho? Então, tá um pouquinho frio, mas o Nelson Miranda deixa a gente super à vontade. Então fica até gostoso e prazeroso, apesar do friozinho que é de Campos do Jordão. Vale a pena o esforço, né? Vale, vale sim. Linda. Tá arrasando. E esse look que a produção escolheu pra você, o que você achou? Eu achei lindo, é, dá para o dia a dia, passear aqui em Campos, uma balada da TNG e as botas são da Passarela. Muito lindo, super confortável. Pois é, gente, é isso aí. Agora vamos para o segundo look, né, Thalita? Aqui a minha amiga Natália Freitas preparou especialmente para você. Sim, vamos lá? Enquanto ela troca de figurino, roda a vinheta dos parceiros. Coleção Inverno 2013 nas lojas Passarela. Fotografar nesse tempo, não tem sol, não tem luz, como é que você faz? É, o fotógrafo ele sai pra externa, ele sai rezando pra ter sol. Campos é a montanha, a névoa hoje tá ajudando, porque a gente tá criando um clima sombrio. Bom, gente, estamos encerrando o ensaio. Confiram as fotos no site e até a próxima Gata do Egito. Feijoada dos artistas, um evento à noite na disco, é isso, meninas? Tá bom, gente. Vamos conferir o que aconteceu.
Fábio Fronterota na 7ª edição da Feijoada. Conta pra gente como é que tá sendo esse evento. Ah, é um evento super bacana, super importante pra gente. Um evento que ele gera experiência de marca, ele gera visibilidade e ele marca aí o pontapé inicial da temporada de inverno para Campos do Jordão. Estamos aqui hoje com o ator Heriberto Leão e quero saber dele o que ele está achando do festival, da abertura do Festival de Inverno de Campos do Jordão. Bom, em primeiro lugar, Campos do Jordão no inverno é o melhor lugar do país, né? Como se estivesse na Europa. Eu sempre passei minhas férias aqui quando eu era mais moleque e mesmo morando no Rio eu ainda venho. Estamos aqui no Chateau Alto da Boa Vista, em Campos do Jordão, numa feijoada, vai ter um show incrível. E muito bem acompanhado pelas garotas do Agito. Estou convidando todo mundo a assistir no Teatro Leblon, no Rio de Janeiro, a peça chamada Jim, que é sobre o Jim Morrison, o vocalista do The Doors. Come on, babies, light my fire. Tamo junto, hein? Você veio para Campos realmente para curtir, para trabalhar ou para aproveitar o friozinho? Como é que é? Não, vim para aproveitar mesmo. Acho que é uma vibe que é única. É um momento do inverno que a gente tem que pegar e aproveitar mesmo, então vim pra aproveitar mesmo. Todo mundo sempre falava assim, Campos do Jordão é lindo, é lindo, é lindo. Aí falava que fazia frio, não imaginava que era tanto frio. É um clima que realmente favorece a elegância. E a Melanina vem muito elegante, vivendo de amor, pra agitar Campos do Jordão. Boa. Quero saber se vocês já estão paquerando bastante aqui. Deixa se envolver, pra eu te dar prazer. Você gosta mais de cantar ou de atuar? Não, acho que cada momento que a gente está executando, a gente tem um respeito muito grande e acaba se divertindo muito com aquilo. E eu sou abençoado por ter esse privilégio, né? De trabalhar um pouquinho aqui, trabalhar um pouco ali. Então vem Agito! Agito. Mais um evento glamuroso aqui em Campos do Jordão. 7ª edição da Feijoada Chateau Stella Artois. Convite especial do Fábio Fronterota e toda a galera aqui da Front 360, sempre nos recebendo muito bem. E claro, eu sempre entro com muito estilo. Acompanhado das minhas gatas. Não aperta tanto, Thalita. Me poupe, porque eu tenho que pegar a mulherada agora na pista. Isabelle, olha só. A gente tem uma missão de encontrar a quarta gata do Agito. Quando a pessoa, olha só, batizando pela Claudia! O primeiro requisito para encontrar a gata, qual que é, Thalita? Gostar de laranja. E ela está de? Ariana, qual é o segundo requisito para ser a gata do Agito? Ser gata. Tem que ser gata, tem que ter laranja e tem que ser gata. Claudia, terceiro e último requisito. Ser gostosa, simpática. Não, eu vou falar para vocês e vou agora revelar o segredo. Para ser gato do Agito, você tem que passar do teste do sofá. Não, não é comigo, é pra cá. Exagerado. Posso te sequestrar? Não. Posso te roubar? Não. Não, mas roubar pra comer, você sabe que não é pecado. É isso aí, galera. Estamos aqui encerrando mais um evento maravilhoso aqui em Campos do Jordão. Agito! Vem que tem! Gente, ouve esse som. Olha isso, olha quanta gente bonita. Estamos onde? Na Disco, em Campos do Jordão, na festa mais esperada aqui do feriado, que é a festa da Cool Magazine. E quem vai agitar essa festa, Carol? Um dos DJs mais famosos do Brasil, Carlo Delanese, para agitar e aquecer a sua noite. E quem mais veio com a gente, Monique? As gatas do Agito vieram ajudar a gente a animar essa festa que tá um arraso, gente. Vamos conferir! Estou com o Marcelo Jardim, dono da revista Cool Magazine. Primeira vez que você faz uma festa na revista aqui? Ah, na Disco, sim. A gente sempre faz uma festa da revista em Campos durante a temporada para estar mais perto desse público jovem, que é o conceito da revista. E
hoje trazendo o DJ Carlo Talanese, um dos melhores DJs da atualidade, trazendo um pouco desse conceito musical da revista. Eduardo, qual é essa festa que você está promovendo hoje aqui na Disney? Hoje, na verdade, é o lançamento da temporada. Tinha convidado o Carlo Talanese. É disso que eu estou completando já o terceiro ano aqui em Campos. E a temporada promete. Galera, vocês não vão acreditar quem está aqui do meu lado. DJ top do Brasil, Carlo Talanese. O que tu tá achando do inverno de Campos do Jordão 2013? Cara, Campos, eu adoro Campos, eu moro aqui, sou apaixonado por essa cidade, sou quase um jordanense, só não sou no RG. É sempre um prazer tocar aqui, a festa foi ótima, foi incrível. Você costuma sempre tocar uma das suas melhores músicas no final da noite pra deixar a galera com gostinho de quero mais? Toco, pô, tem alguns túneis que eu fiz com alguns parceiros e tal. Hoje eu toquei a Monday, que é uma track que eu gosto bastante. A gente tem sempre coisas clássicas pra gente desenterrar e tocar e dar um resultado bom. Gente, eu estou amando essa balada, mas eu quero saber a opinião das gatas do Agito, o que elas estão achando. Fala pra mim, Ari. Ai, estou adorando! O Campos de Jordão tá ficando quente já! Arrasou! E você? A festa tá incrível, DJ maravilhoso! Frio lá fora, aqui dentro muito quente! As gatas estão agitando muito! Então chega de trabalho, Mari! Vamos agitar e curtir a nossa noite, não é, Claudinha? Isso aí, simbora! Vem pra disco você também! Chegou ao fim, mas não fiquem tristes, pessoal. Como é que a gente faz para encontrar o Agito, Silvia? No nosso site, agitonatv.com.br. Não só no site, como no Facebook, Twitter e por aí vai. Você, Clau, tem alguma coisa a dizer? Não, não me passaram nada. É isso, gente. Quer se dar bem? Siga o Agito. Agito! Agito!